Olá, flores desse canal, tudo bem com vocês? Espero que sim, meus amores. Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. E hoje é o segundo vídeo de camp, né, senhor Jorge? Continuação do vídeo anterior. Para quem não me conhece, prazer, meu nome é Flávia Silva e sejam todos bem-vindos a este canal. E esse é o meu maridão, Jorge. Isso aí, meu povo. Vamos mostrar um pouco do mirante, né, senhor Jorge? Tem um mirante aqui. A gente está no Camp Araçá, em Caruaru, Pernambuco. Caruaru, Pernambuco. É lindo, gente, o lugar. Vocês vão ver aí. Clima. É clima, né? É clima. O clima aqui é show de bola. Friozinho, gostoso. A gente deu aquele soninho, não foi agora tarde? Dormi que uma criança. Parecia uma criança de... Criança não, que criança faz hora, né? Um soninho gostoso, minha gente. E aí eu já estou iniciando, a gente vai lá no mirante. Vamos tentar ver se colocamos o drone para cima para mostrar para vocês a vista, que é muito linda. Aqui é tipo vale, né? Um vale, né? É um vale, olhando para baixo é um vale. É bem alto, gente. É bem alto, de verdade. Diz o rapaz, vai ser, eu não entendi direito, é 800 metros de altitude, de acordo no nível do mar, né? Tá 800 metros de altitude. De noite a gente tenta mostrar um pouco de Caruaru para vocês, né? E dá para ver as luzes de longe, né? E é isso, vamos embora com a gente. Se você for novo ou novo, não se esquece, viu? Já se inscreve no canal, curte esse vídeo que é muito importante, roda a vinheta e vamos lá para mais uma aventura com a gente. Vamos lá, meu povo, deixa eu mostrar, deixa eu passar assim para vocês verem. Ó, a nossa barraca, vocês não vão nem identificar, a bichinha é tão pequenininha. Pense numa bicha pequena, olha ela ali, gente. Vê que barraca grande da gota. Olha ali. E aqui é o camp. Eu vou fazer um tour aqui do local para vocês, porque assim eu mostro mais detalhado. Tem uma redinha ali também, vê que gostoso. E esse vídeo, gente, eu já tô fazendo ele já para emendar com a noite. Vocês vão ficando com Flaviana aí que eu já tô indo. Vamos lá. Show de bola aqui. Passa. Eu acho que é aqui que se junta todo mundo e faz a fogueira. Vamos botar o bichinho aqui para subir. Ô Jorge. Oi. É aqui que vai ter a fogueira? É. É? É. Ficamos sem áudio nessa parte, meu povo, mas vamos lá, né, gente? Aí a gente mostra um pouquinho dessa trilha. É uma trilha curtinha que dá lá no mirante, mas tem as trilhas grandes, gente, que eles fazem. Não dá tempo da gente fazer porque a gente só fica um dia, né, meu povo? Então não deu. Mas deixa para uma próxima, né? Daí eu vou mostrando para vocês e também eu peço para vocês que, se puderem assistir o vídeo até o final, eu agradeço, minha gente, porque é muito importante para o crescimento do canal também, tá certo? Mesmo que vocês não queiram ver até o final, deixa rolando aí o telefone ou a televisão, isso vai me ajudar bastante. E eu digo para vocês, gente, o vídeo tá muito legal. Ele tá grande, mas tá um vídeo gostoso de assistir. Tentei mostrar para vocês tudo que aconteceu, um pouco de tudo que aconteceu durante a noite com a gente lá no camp. Por quê? Porque fica de lembrança pra gente também, meu povo. Se eu fosse cortar demais, ia sair da essência que eu gosto, sabe? Então, assim, eu deixei ele grande mesmo para poder ficar um vídeo de lembrança, de recordação pra gente também, tá certo? E é isso, meu povo. Segue aí o vídeo. Aí já estamos perto do mirante. Vamos fazer também umas imagens aéreas. Não dá pra botar todas as imagens aéreas, porque senão o vídeo vai ficar maior ainda. Então eu dei uma cortada e eu coloquei o que eu pude nesse vídeo pra vocês, tá certo? Aí já é a parte do mirante. Não dá pra eu ver direitinho porque eu sou baixinha e o mato tava bem alto. Mas é isso, vocês vão ver aí com as imagens aéreas, tá certo? Aí já é o maridão com o nosso drone na mão para poder botar ele para cima. E aí eu mostro mais um pouquinho para vocês. Gente, que lugar lindo, gente. É feito, eu sempre falo com o meu maridão, a natureza é a natureza. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham passado também, gente, um Natal maravilhoso. E também um ano novo, né? Que o ano já terminou, já começou um novo ano, minha gente. Já começou, já estamos em 2023. E é isso, um 2023 com muitas bênçãos para vocês. Agora sim, imagens aéreas para vocês.
Galera, já escureceu, né? Vou mostrar um pouquinho agora, um pouco da noite pra vocês. Como é que a gente vai se virar aqui. Vai ter show ao vivo também, tá certo? Vou mostrar pra vocês como é a cidade de Caruaru à noite, né? Que aqui é um lugar alto, né? Então dá pra ver a cidade de cima. Vou tomar banho agora, né, meu povo? Tomar um banhozinho pra vir a gente, pra poder fazer as coisinhas. E é isso. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que tá, que eu acho que nesse vídeo eu ainda não mostrei. Mas se vocês quiserem ver tudo detalhadamente o que a gente trouxe, vai lá pro vídeo anterior, que lá eu mostro tudo o que a gente trouxe de comida, de materiais que a gente precisa pra camp, tudo. Então vai lá que eu mostro pra vocês. Vou deixar até a final também, tá certo? Pra quando terminar esse vídeo vocês irem lá. Deixa eu virar aqui pra mostrar pra vocês como é que tá aqui no momento a barraquinha. No momento está assim, aqui é a nossa caminha. Pra quem viu o vídeo anterior, eu tentei encher, gente, outro colchão de ar, só que tá furado. Aí a gente trouxe o colchonetezinho que a gente normalmente acampa com ele. Coloquei um em cima do outro e já está bem confortável. Ali é o meu lampião elétrico, que fica do lado aqui. Ali algumas roupas, né, que o senhor Jorge já tomou banho, algumas baguncinhas, né. Aqui tá o nosso negocinho de café, que eu vou fazer um cafezinho também. Temos nossas frutinhas, que já comemos bastante, mas tem ali ainda. E aqui temos algumas coisas, panetone, queijo do reino, nosso fogareirozinho, que a gente vai ligar ele para fazer o nosso cafezinho. Eu vou mostrar para vocês. E ali tem linguiças, tem verdurinhas para fazer vinagrete, essas coisinhas assim, né. Aí virando aqui, tem mais coisas, né, que eu mostrei no vídeo anterior para vocês, tudo detalhado. Tem pipoca, a gente comeu também já. Tem água aqui, tem roupa suja do senhor Jorge, que ele acabou de tomar banho. Alguns equipamentos ali, perfume. E aqui minhas roupinhas para tomar meu banhozinho. Então vamos embora, né, meu povo? Para quem não viu no vídeo anterior, nossa barraquinha é essa, gente. Ela é bem grande. Ela é 1,80 m, se eu não estiver enganada, de altura. A velinha ali, é a velinha. Essa vela não é de verdade, gente, mas parece, né? Ela é a pilha. Aí essa daqui, gente, é uma luna, 7 pessoas, né? Ela é bem grande. Aí aqui, ó, ele coloca esses bicos de luz aqui. Bem legal também. Tá vendo, meu povo? Que delícia, né? O pessoal tá ali, ó. Estão se organizando também porque vai ter show ao vivo, né? Música ao vivo. Bem legal também. E daqui dá pra ver um pedacinho de lá de Caruaru, né? Que aqui é Caruaru, minha gente. Só que é um pouco distante do centro, tá certo? Deixa eu tentar mostrar mais ali pra vocês, né? Que dê pra ver melhor. Vamos lá, né? Pra parte do banheiro, pra poder... Vou mostrar pra vocês também como é que é. Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês um pouquinho mais, né? Que linda a vista daqui. Pode? Pode lhe mostrar? Aqui, ó, é o dono aqui do Ecocamp Araçá, meu povo. Sejam muito bem-vindos. Seu nome? Rosano. Do pessoal? Rosano, né? Rosano, Joyce, Tamires. Joyce é filha... Tamires. Essa é Tamires. Aurora, filha. Que linda, Aurora. Que legal. Joyce. Pronto, gente, esse espaço aqui que eu tô mostrando pra vocês esses dias aí que vocês vão ver, é dele. Nossa. E as meninas aqui, ó, tô filmando, viu? Deixa eu mostrar aqui de cima pra vocês. Que linda, gente, a vista daqui. Que perfeito. Olha que top, meu povo. É porque na câmera não dá pra vocês verem do jeito que eu estou vendo aqui. Mas é lindo. Que perfeito, gente. Caruaru. Muito lindo aqui, viu, meu povo? Super recomendo aí pra vocês que gostam de camp, de aventura, né? Aqui também eles fazem trilhas também. É trilha ou é... eu acho que é trilha mesmo. Eu deixei pra vocês. Mas é bem legal, gente. Eu vou deixar o Instagram deles também aí pra vocês verem. Vou mostrar mais um pouquinho aqui, ó, porque eles oferecem muita coisa aqui. Tá à noite, não vai dar pra mostrar pra vocês, mas ali embaixo também tem barraca. Vocês vão ver o tour aí completo do local, eu acredito que vocês vão gostar. Ó, gente, aqui é o espaço que eles têm, ó, eles vendem bastante coisas aqui, ó, refrigerante, bebidas, pra quem gosta, tá vendo? Bem legal. Deixa eu passar aqui. Deixa eu passar aqui pra vocês, tá vendo aqui o espaço. E... virando aqui, gente, é o banheiro masculino
Aqui tem a pia. E aqui é o feminino. Simbora tomar banho, né, meu povo? Deixa eu ver se tem alguém. Tem não. Entendeu? Hora de tomar meu banhozinho, gente. Tem água morna, viu? Olha aqui, ó. Meu medo aqui foi. Será que tem água morna? Porque aqui é frio, viu, meu povo? 1 hora depois. Quem está tomando banho? Eu mesma, minha gente. Já tomei o banhozinho. Vou só retocar essa maquiagem. Tem alguma coisa aqui ainda? Meu Deus do céu. Tem brilho aqui. Tem brilho aqui. Vou só retocar essa maquiagem, né, minha gente? Pra gravar pra vocês, que eu acho que é forró que vai ter hoje. Ai, minha gente, vai ser maravilhoso for forrozinho. Eu amo. Eu acho que vocês já sabem que eu amo forrozinho, né? Forrozinho das antigas, amor. É comigo mesmo. Então, ó. Trouxe o meu negocinho aqui, não trouxe todas as minhas maquiagens, mas só vou dar tirar esse brilho da cara mesmo pra poder ir lá filmar pra vocês e dançar, se possível, dançar um forrozinho. Eu acho que é isso. Eu não sei, mas também se não for forró é outra coisa e eu vou dançar do mesmo jeito. Eu acho que sim. E é isso, meu povo. Vamos embora, né? Vou terminar aqui, daqui a pouco eu volto. Gente, estamos aqui para acender nosso fogãozinho para poder fazer o nosso cafezinho. Será que vai dar certo, maridão? Acho que sim, né? Vamos lá. Maridão aqui. Tá escuro aí. A gente desligou para não entrar besouro aí dentro, gente. Quando tá aceso, né? Então vamos lá ver se dá certo pra gente também. Deixa eu sair de perto, que eu tenho medo dessas coisas. Vamos acender o nosso fogãozinho. Eita. É forte? É, minha filha. Agora era bom botar longe do vento, né? Tá bom, sim. Ó, gente. Botamos nossas chaleirinhas aqui. Vamos fazer nosso café, meu povo. Bota mais direitinho, tá meio troncho. Tá pegando, gente. Tá tranquilo aqui, ó. Depois eu digo o que eu achei. Né, seu Jorge? Pra gente dizer o que a gente achou. Meia hora tá quentinho. Enquanto tá ali fora, né, o nosso foguinho com o nosso cafezinho. Pegamos aqui, gente, panetone. Esse é com gotas de chocolate. Vamos comer. Tá desligada aqui a luz, gente, porque fica dando um besourinho. Que a gente, querendo ou não, a gente abriu ali, Jorge, entrou. Os mosquitinhos pequenininhos, bem pequenininhos. É, mas quando a luz tá ligada, eles aparecem, né? Depois a gente vai tentar assar alguma coisinha do que a gente trouxe de linguicinha pra poder comer com vinagrete e farofa. E aí, maridão? É sobre isso, né? Tá fazendo o que aí? Tô fazendo um suportezinho ali pra diminuir o vento que tá. O vento no nosso foguinho ali, gente. Vamos ver se vai dar certo. Ver se dá certo, né, maridão? Vida de campeiro, né? Ô, amor, e o friozinho aqui, tu tá gostando? Tô. É bom, né, o clima, né? Muito bom. Bem friozinho, gente, é muito bom. Eu trouxe meia, trouxe calça moletom, vou me embisacar daqui a pouquinho. E aqui, ó, nosso cambieirozinho elétrico. É elétrico, né, seu Jorge? A bateria, né? É elétrico que fala? Não, a bateria. Não, é a bateria. É, porque a elétrica Pronto, aqui, ó. Bem legal. O senhor Jorge mexendo ali. Eita, que agora o fogo tá forte, viu, gente? O senhor Jorge colocou um suportezinho ali, ó, pra poder evitar o vento. Não foi, senhor Jorge? Foi, hein? Aí o bicho pegou com força agora, viu? Aí não pode ficar muito perto também, porque senão pega fogo na caixa. É, porque o vento. É, mas acho que é bom, viu? Aí, ó. Esquenta pra caramba, viu? A gente botou álcool de posto, né? É. Álcool de posto de gasolina, viu, minha gente? Não é posto de saúde, não. Não é posto de saúde, não. O apropriado é esse álcool, né? Álcool de posto de gasolina. Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind and someday. Gente, depois de tomar o nosso belo cafezinho, que eu não sei ainda se o churrasco vai ser rock hoje.
Se vai ter mesmo ou não. A gente tá ali. Ali, ó, no cooler. Ó. Tá com gelo, tem refrigerante, tem tudo, né? Eu faço churrasco com fogo no chão. A gente vai ver direitinho. Vou gravar pra vocês que tá tendo música ao vivo aqui, vou mostrar pra vocês. Agora lá, o pessoal também que a gente conheceu aqui, né? Que em todo campo que a gente vai, a gente faz amizade, né? Feito vocês sabem, a gente é fácil de fazer amizade. E é isso, vou apresentar o pessoal a vocês também, o pessoal que a gente conheceu aqui, meu povo. Super gente boa. Vamos lá, né? Pessoal. Meu coração. Já faz tempo eu vi você na rua, cabelo ao vento, gente jovem reunida na parede da memória. Essa lembrança é o quadro que dói mais. Minha dor é perceber que apesar de termos feito tudo que fizemos, ainda somos os mesmos. Ainda somos os mesmos como nossos. Nossos ídolos ainda são os mesmos. As aparências estão dando. Você diz que depois dele não apareceu mais ninguém. Você pode até dizer que eu estou por fora, então, que eu estou inventando. Mas você do passado não vê. Você do passado não vê. Eu sei que tem uma ideia, uma nova consciência e juventude. Está em casa, guardado por Deus, contando seus detalhes. Minha dor é perceber que apesar de termos feito tudo que fizemos. Gente, aqui nossos companheiros de camp. Êêê! Vamos lá apresentar, né não? Vamos lá. Eita, que povo chique, hein? Meu Deus do céu. Vamos lá por nome, né? Vamos lá. Seu nome. Prazer. É de onde? Caruaru. Caruaru, Pernambuco, a terra do forró, né? Capital do forró. Aqui, ó, gente. Lidneide Pisci. Mãe de... Belinho. Aê! Aqui é o dono, como eu mostrei pra vocês. Rosano, desde menino. Eita! Uma palavra muito pesada. O jardineiro do rolê. Eita! E aqui? Lucas, é o sobrinho dela. Sobrinho dela e primo dele. E é isso. Quer dizer que você tava onde? A semana passada foi que você falou? Foi. Diga aí, onde foi que você tava? Você é muito chique. Nos Estados Unidos. Eita, que eu sou foda, hein? Meu Deus! Gente, ele é jornalista, né? Isso. Você quer deixar o Instagram? @HélioJúnior_. Isso aí. Sigam aí para dicas também de viagem. Eita! O que precisar. Arrasou! Quer deixar o Instagram? Eu não sei não. Isso, meu Deus! O Instagram daqui. É Cocampo e Araçá. Aê, gente. Cocampo e Araçá e Rosano com Z. Aê! Certo. Gastronomia. Arrasou! E você? Não, meu, nada demais. Então é besteira. Não, né? besteira, né? Então tá bom. Então é isso, viu, meu povo? Isso aqui vai ser os companheiros da gente por hoje. Então, se você ainda não veio aqui, venha, vale muito a pena, beleza? Não hesite, não pense duas vezes. É um dos melhores lugares de Pernambuco. Aê! Beleza? Bons vinhos, gastronomia, de Show de bola. show de bola. Não Deixa dispensa palavras. Me sigam no Instagram, Victor Santana Real, beleza? Siga aí, Nos vemos em galera. breve. Muito bom, viu, seu Muito show? obrigado. Muito obrigado. Gente, vocês estão vendo daí Show de bola. a névoa passando. Nossa, que legal, gente, que babado. Massa, viu? Massa, massa, massa. E a névoa aqui tá aumentando, viu, meu povo? Ó, vocês estão vendo? Estou conseguindo ver daí. Deixa eu passar pra aqui, pra ver se vocês veem melhor. Oi. Que legal, gente, muito bom, viu? Aqui passando, ó. Ó, serração que fala, senhor Jorge? Névoa, né?
Que legal, gente. Maravilhoso. Gente, Caruaru sumiu. Você só vê algumas luzinhas assim bem distante. Aqui foi onde eu mostrei para vocês logo cedo. Assim, logo cedo da noite, né? Que tava tudo bem claro. Tava aparecendo as luzes aqui, ó. Fechou. Isso é tudo névoa, gente. Vê que legal. Caramba, vou botar essa lanterna. Cadê a lanterna? Olha. Menino do céu. Gente, estamos testando aqui a lanterna da gente de cabeça. Cadê seu Jorge? Ó. Clareia, viu, Jorge? Olha, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é a minha, ó. Vocês estão vendo aqui no chão? Aqui é a minha, ó. Ó como ela clareia, ó. Caramba, velho. Clareia bastante. Tem outra função também, né? É. Outra função é essa aqui, ó. Cadê? Que aqui tá... Assim pra você ver mais próximo. Ó. Você vê mais próximo aqui, ó. Ó que legal, gente. Olha a fumaça passando, Jorge. Caraca, que legal, gente. Menino, nossa, muito massa. Meu Deus, minha gente. Vou pegar outra lanterna. Não, amor, vamos. Gente do céu, eu não tô nem enxergando mais nada aqui. A neve é muito forte aqui, gente. Vocês estão vendo passando aí? Porque eu não tô conseguindo enxergar não, viu, gente? Porque eu tô aqui com o negócio na cabeça, ó. Tu botasse pra frente? Menino, que legal. Mas tá muito, Jorge, eu nunca vi. É porque tu tá Eu nunca vi desse jeito. Ó, cadê? Eu nunca vi, gente, desse jeito assim, ó. Tanta névoa na minha vida. Tô vendo agora. Por isso que eu tô passada. Mas desse jeito, não. Começou de repente, minha gente. Olha, gente, aqui é a lanterna na minha cabeça, ó. Tá sumindo Caruaru. Olha que legal. Ela clareia, viu, Jorge? Clareia bem, vi? E mesmo com essa névoa vir forte. Aí, Caruaru, só dá pra ver algumas luzes, porque tava ruim. E vai sumir o restante, né? Caramba, que legal. Muito legal, gente. Muito legal. Muito massa. Vamos lá, continuar lá na música ao vivo, que é massa, muito bom. Outro na beleza, filha de Maria, no meu jardim da vida, você como eu, o pé que brotou Maria, de Margarida nasceu, no meu jardim da vida, você como eu. Tá igual a pitbull lixo, bichinho. Tudo muda de vez, onde foi que eu errei? Eu só sei que amei, que amei, que amei, que amei. Será talvez que minha ilusão foi dar meu coração com toda a força pra essa moça me fazer feliz. E o destino não quis me ter como raiz de uma flor de lis. E foi assim que eu vi o nosso amor na poeira, poeira. Outro na beleza fria de Maria, e o meu jardim da vida recebeu eu. Do pé que brotou Maria, em Margarida nasceu, e o meu jardim da vida ressecou, morreu. Do pé que brotou Maria, em Margarida nasceu. Ó, senhor Jorge ali, meu povo, cortando a lenha, quebrando, pra fazer a nossa fogueirinha aqui, ó. Tá uma névoa, gente, ó. Isso tudo que vocês estão vendo aí, ó, cinzento, é névoa. O povo morgando de mim, é porque eles não me conhecem. Você já sabe que eu sou doidinha, né? Então aqui, ó, olha as peças aqui que a gente conheceu, ó. Tá clareando no rosto, não tá, a lanterna? Olha, gente, vê só a neblina. Meu Deus! Pense! Sim, o Jorge tá aqui, ó. Daqui a pouco a fogueirinha tá pronta aqui. A gente vai contar um monte de histórias por aqui, ó. Tentar contar história de terror, né? Eita, olha! Peguei! Olha que a fogueira já tá ali a todo vapor, hein? A fogueira Ihul! Olha ali, ó. homenagem a nós mesmo. Eita! Massa demais, minha gente. Muito bom. Vamos lá pegar alguma coisinha para assar nela também. Daqui a pouco eu volto. Gente, vê que massa. Vem! Vê que massa, minha gente. Olha daqui. Vamos lá.
Que massa, meu povo. Cuidado pra não cair, viu? Pronto. Olha, tô botando a cabeça pro chão aqui com a lanterna pra poder a gente enxergar. Muito bom, gente. Tem que coisar, porque senão aqui não dá pra descer. Dá pra descer aqui não? Onde... Não. Aqui, ó. É muito alto, não. A gente tava por descendo aqui aqui. dá, por Foi. Gente, tá um nevoeiro aqui, que se a gente não tiver não tomar cuidado, a gente sai embolando aqui. Ui. Tá, tchau, seu José. Ihu. Vamos lá. Gente, preparei aqui uma mesinha, vou levar lá pra fogueira para o pessoal também, né? A gente vai fazer lá. Aqui eu fiz um vinagretezinho bem rápido, só com tomate e cebola, a farofa. Tô levando os copos descartável, tô levando azeitona para quem gosta. Isso aqui é queijo do reino, já cortadinho, minha gente. Coloquei isso aqui para não bater besouro dentro. E é isso, o restante das coisas já tá lá. Eu vou mostrar para vocês quando estiver assando, tá certo? Meu povo, estamos aqui, ó. Seu Jorge já fez um jeitinho ali para poder assar a nossa linguicinha. Vai dar certo, viu? Essas churras hoje vai dar certinho. Olha aqui, gente. Não tem churrasco que a pessoa não quiser, rapaz. Só não tem carne, né? A gente só trouxe o que a gente queria mesmo, só as linguicinhas. Que é uma delícia com vinagrete de farofa. E também a carne tá o preço do isói. Pãozinho com alho, meu povo, agora, né? Vamos mostrar pra vocês aqui, ó. Delícia. E aqui a nossa linguicinha que já está assadinha. Vamos embora atacar, né? Está todo mundo aqui enchendo o bucho já, né, minha gente? Vou mostrar, viu? Ó, aqui, ó. Tá gostoso aí o churrasquinho, tá? Delícia. Tá muito bom aqui, ó, gente. Estamos aqui todo mundo comendo. E o pãozinho de alho ainda tá ali, ó. Feito vocês viram. E é sobre isso, meu povo. O Natal da gente tá sendo assim, ó. Diferente, né não? Papai Noel não chegou ainda. Meu povo, cheguei aqui novamente para me despedir de vocês, né? Porque já são, vai dar 2 horas da manhã, né, maridão? Já estou com sono. E é sobre isso, tá um friozinho gostoso, gente. Muito bom. E é isso, meu maridão. Eu vou mostrar não, tá sem camisa. Toma. Cobre aí. Esse buchinho. Pronto, aí, ó. O maridão aqui já deitadinho. Tá bom? Tô de boa. Friozinho, a névoa, né não? Top, né não? A gente ia ligar o ar que a gente trouxe, né? Vamos economizar a bateria. É, nem vai precisar ligar o ventiladorzinho, gente, porque tá frio, viu? Pense. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se não curtiu o vídeo ainda, já deixa o like de vocês. Já se inscreve no canal se não for inscrito. Agora sim, meu povo. Um grande beijo. Fiquem com Deus. Tchau.